Fala galera, mais uma vez eu, Alexandre Magalhães, na resenha com Magalhães, mas não é para falar da Copa do Mundo. É mais uma vez aqui entradas especiais nesse momento de Copa do Mundo aí, Brasil classificado para as oitavas, para dar uma palhinha sobre o futebol do Rio de Janeiro, dos clubes cariocas, os quatro grandes. Bom, vamos lá rapidamente, nada muito extraordinário, só para ir mantendo atualizado o craque Eraso pediu para não se representar porque parece que ele tem uma proposta aí de fora do país. O Wagner quer renovar aí com o Vasco e a política do Vasco continua o couro comendo, política do Vasco continua o couro comendo. Tentaram invadir a sala da presidência, chamaram a polícia. Mas de futebol mesmo, de time, contratação, melhorar o elenco, o Vasco nada. Vasco nada. Até agora, nada. Então do Vasco não tem muito o que falar. Só o couro comendo na política. Bom, do nosso Botafogo. O Botafogo é. A novela com o treinador acabou. Marcos Paquetá foi anunciado como treinador do Botafogo. Agora o Botafogo já tem, com a saída do Valentim, já tem o treinador, o Marcos Paquetá. Tá lá, começar a treinar, vai colocar a sua filosofia, tem um certo tempo aí para o time começar a entender o modo operante do treinador. Ou seja, tá um clima um pouquinho mais ameno, mas o Botafogo ainda tem, como eu falei, perigo de perder algum jogador, principalmente o Igor Rabelo. Parece que estão vindo aí árabes, árabes da Ucrânia, parece, estão vindo para ver o Igor Rabelo. O Botafogo já tentou vender o Igor Rabelo sem falar com ele lá para a Chechênia, o Igor Rabelo não aceitou. Falou que ia esperar outra proposta. O Botafogo precisa vender alguém, e o jogador é o Igor Rabelo. Então, o Igor Rabelo é esse jogador que vai fazer entrar dinheiro nos cofres do Botafogo. Então, dificilmente o Igor Rabelo vai ficar, porque o Botafogo tem que vender. E o cara é o Igor Rabelo, parece que está sendo aí visto aí com bons olhos se os árabes vierem fazer uma proposta. Então, do Botafogo, sua apresentação do treinador, agora é esperar o cara trabalhar e ver o que que ele faz, né? Tem que aguardar, esperar o que ele faz. No Fluminense, no Tricolor, a notícia, Tricolor voltou a treinar. Tem lá, o treinador já tá trabalhando, já vai colocar, a sua filosofia. Já tem agora o Fluminense que estava perdido. O Fluminense não tinha treinador, não tinha gerente de futebol, não tinha diretor de futebol, agora já tem. Agora o Fluminense já tem. Tem lá o presidente por enquanto. Parece que já arrumaram as assinaturas lá para pedir o impeachment do presidente do Fluminense, mas tem lá os integrantes. O Angione tá lá. Todo mundo reclamando um pouco, dizendo que ele é ultrapassado, ele não vai ser ultrapassado. E o Fluminense tá lá para começar os trabalhos. Vamos ver aí o que que o Marcelo Oliveira faz, o que que ele consegue fazer no Fluminense. Vai ter muito trabalho, elogiou o elenco, mas ele tem que elogiar, ele está chegando agora, ele não vai falar mal do elenco. E a notícia mais assim do Fluminense em relação ao Scarpa. O Fluminense não contratou ninguém. Mas teve o Scarpa que tinha perdido na Justiça do Trabalho, pá, Fluminense, o Scarpa é do Fluminense, o Fluminense, o Scarpa conseguiu uma liminar que libera o Scarpa do Fluminense. Cara, essa história não vai acabar nunca. E parece que o Fluminense, parece que tinha uma proposta do mundo árabe pelo Scarpa, mas parece hoje que o Scarpa acertou seu retorno ao Palmeiras, que eu acharia o mais lógico. Ele tinha acertado com o Palmeiras, aí deu problema de novo no processo, ele voltou pro Fluminense, não jogou. Ele conseguiu o habeas corpus, bom, ele volta pro Palmeiras. Então,
Parece que ele volta, tá certo, na sua volta para o Palmeiras, o Scarpa, que não tinha mais clima no Fluminense mesmo, então não ia dar. Contratar, Fluminense também não contratou ninguém. Botafogo não contratou ninguém, Vasco também não, Fluminense também não, só estão se preparando. Botafogo contratou sim o treinador, o Fluminense contratou o treinador, mas jogador nenhum. E quem contratou jogador foi o Flamengo. A gente já tinha falado aqui que estava quase tudo acertado, mas não tinha anunciado. Agora o Flamengo anunciou o centroavante Fernando Uribe, que é colombiano. Agora o Flamengo tem 4 colombianos lá. Marlos Moreno, Berrío, que está voltando, está na fase final. O Berrío está na fase final de preparação. Vai ajudar muito o Flamengo no Campeonato Brasileiro, na Libertadores. Ele vai demorar um pouco, porque ele está quase um ano parado, 200 e poucos dias. Mais da metade, mais que 6 meses parado. Então ele vai voltar aos pouquinhos, está na última fase de preparação, daqui a pouco ele vai ser liberado para treinar junto com os jogadores. Vai ser um bom reforço para o Barbieri ali, que ele tem velocidade, e quando ele se machucou ele estava jogando bem. Quando ele se machucou ele estava jogando muito bem, por sinal. Então ele vai ajudar muito o elenco ali. E a contratação do Fernando Uribe, colombiano, estava jogando no México, fez bastante gol, foi artilheiro e deu a declaração dizendo que ele pode jogar de centroavante, mas ele pode jogar pelos lados do campo também, porque ele tem muita mobilidade. Acredito que ele vai ajudar, pelos lances que eu vi, acredito que ele vai ajudar, mas pelo menos, independente do Guerreiro se ficar ou não, que eu acredito que não fique, acredito que o Guerreiro não fique, pelas declarações, acredito que o Guerreiro não fique, pelo menos já tem o melhor Henrique Dourado, o Uribe e o Lincoln. Bom, pelo menos precisa contratar, de repente, um cara ali de velocidade pela ponta, pelo lado esquerdo, pelo lado direito já está voltando o Berrío. De repente ali, mais um volante para repor, ou subir o volante que era da base, parece que foi isso que o Flamengo fez, está subindo o menino da base para o time de cima, que na verdade não é o menino assim, porque já tem 20 anos, era o capitão da base, está indo para cima. O Flamengo vai ter que contratar um lateral esquerdo de qualquer maneira, que pela declaração do Trauco ele não vai ficar, e pela declaração dele ele não tem mais clima para ficar no Flamengo. Ele já falou que não quer ficar no Flamengo, então o Flamengo já liberou. O Flamengo vai ter que arrumar aí um lateral esquerdo. De repente vai ter que ser mais um da base, porém vai ficar com o menino da base e o René. Para Campeonato Brasileiro, para Libertadores, para a Copa do Brasil, o Flamengo precisava de um pouquinho mais experiente. Então vamos ver se o Flamengo contrata um lateral esquerdo e mais um jogador de velocidade ali pelo lado esquerdo. Pelo lado direito o Flamengo vai bem, mas pelo lado esquerdo vai faltar. Então a notícia, o momento que o Flamengo contratou. Dos clubes aqui do Rio, jogador Flamengo contratou. Parece que o Flamengo vai contratar mais uns 3 ou 4, mas aí só quando sair especulação tem um monte. O Flamengo especula tudo, o Flamengo nesse momento especula tudo, é oferecido tudo, já falou de Ramires, Vitinho, Wallace, bom, um monte. Então vamos ver aí quem realmente vem pro Flamengo. Então, galera, essa foi aí uma rapidinha dos 4 clubes aqui do Rio, só para falar como é que estão, de movimentação. Então, Botafogo já com técnico, Fluminense já com técnico, o Vasco não acontece nada a não ser política, o couro comendo na política, e o Flamengo, que contratou aí um centroavante, está pensando em contratar mais gente, que pode perder alguns jogadores nessa janela. Então, meus amigos, essa foi a dos cariocas. Um grande abraço, curtam, compartilhem, acionem o sininho aí, dê seu like. Conto com vocês, rumo aos 1000. Valeu e a Copa continua. Tamo junto, um abraço, até mais. Fui, tchau.